忘れたわけではあるまい。地獄から貴様を倒しに来た。息の根止めてやるしかないか。神羅転生。E aí, galera? Vou fazer a demonstração de mais um mapa bacana aí pra vocês. Agora um mapa aí de Orochimaru, feito por aí e postado por Nikita Kun também. Já postei uns dois mapas anteriores dela aí. Tem mais mapas postados aí por esse Nikita Kun aí. Não sei se é ele, se é ela, mas tô postando aí. A localização é na praia de Santa Maria mesmo, é bem aqui mesmo, onde eu estou. Já vai ter as pedras assim que você sair lá da casa. Essas pedras aqui, ó. Você só vai escalando elas aí. Que já está chegando aqui, ó. Aqui está a porta principal. Bacana, ó. Mapa bem bacana aí de Orochimaru, gigantesco. Bem grande aqui o ambiente. Tem aquela cobra lá. Bem bacana, ó. Vamos dar a volta aqui. Tem umas entradas também. Você vai pra umas entradas aqui que vocês depois vocês veem aí. Tem outra aqui também. Vocês podem andar aí pra ver se vai dar algum lugar. Eu nunca fui pra ver, mas tá bem legal. É bem grande aqui mesmo. Tem um aqui em cima também, mas eu acho que tá fechado. Lá em cima tá fechado. E tá aí, ó. Quem quiser aí, ó. O mapa de Orochimaru está aí, beleza? Então, fui! 口寄せの術。